É isso aí, bom dia, boa tarde, boa noite. Eu vou deixar o bandolão aqui do ladinho e vamos voltar para nossas rotinas de leitura. Eu ia falar sobre a demora, mas a demora eu falo no outro vídeo. Enfim, o dicionário que eu prometi no vídeo anterior eu não coloquei, então eu vou estar colocando nesse. Vou estar colocando, né? Vou colocar nesse, lá na descrição do vídeo. Inclusive, eu vou botar dois, tá? Fábulas de Esopo. Ah, Martin Clarity, que é esse aqui que vocês estão vendo aqui. Essa edição aí bonitinha, né? Ah, fábula número 151. O caranguejo e a sua mãe. Nossa, já estamos quase na metade do livro. Que beleza. O caranguejo e a sua mãe. Fábula 151. Meu filho, não andes de lado, disse a mãe ao caranguejo, nem roces teu corpo no rochedo úmido. E ele respondeu: Ó mãe, se queres ensinar-me, anda tu mesma direito, e eu, olhando, te imitarei. Moral: para que o ensinamento surta efeito, é preciso aliar a palavra ao exemplo. A teoria tem que andar junto com a prática. Olha que interessante. Ele, de certa forma, já apresentava ideias que só surgiriam muito tempo depois na Revolução Científica, na Renascença, né? E Idade Moderna, que é o pensamento científico, né? A Revolução Científica, na verdade, é quando, na Renascença, início da Idade Moderna, separa a teologia da filosofia, onde surgem as teorias científicas, os métodos científicos, empirismo, racionalismo, enfim. Essas coisas aí que a gente vê de Descartes, né? A plano cartesiano de Descartes, ó, entendeu? A gente vê por aí as coisas. A questão do empirismo também, né? Da prova material, né? Aí, se não me falha a memória, isso é Francis Bacon, se não me falha a memória. Vamos lá. Fábula 52, A Nogueira. Uma nogueira que vecejava à beira de um caminho era atingida por pedras jogadas pelos passantes. Entre suspiros, disse para si mesma: Eu sou mesmo infeliz, pois todo ano atraio para mim insultos e pedradas. A moral da fábula é que, para os que só obtêm tristeza de seus próprios bens, a fábula é para quem só obtém tristeza de seus próprios bens. Tem que matutar isso aqui, porque eu vou ser honesto. Não entendi, não. Mas tá bom. Fábula 153, O Castor. O castor é um quadrúpede que vive no lago. Dizem que suas partes pudendas são utilizadas em certos tratamentos médicos. Assim, quando alguém o vê, persegue-o querendo cortá-las. O animal, que bem sabe por que é caçado, tenta fugir das pessoas, contando com a velocidade de seus pés para se manter intacto. Mas, quando se vê encurralado, ele próprio corta aquelas partes, atirando-as longe, e desse modo salva a sua vida. Moral: assim também é dar prova de bom senso. Quando alguém é perseguido por causa de sua riqueza, sacrificá-las para não arriscar a vida. Seria algo na linha do vai seus anéis e ficam os dedos? É, sei lá, deve ser. Gente, eles usavam as partes. Eles usavam os órgãos sexuais do castor para tratamento na antiguidade? É, sei lá, né? Tem gente que deixa o panda aberto para pegar alguma coisa lá dentro, né? Tem
Tem uma galera aí mais pro lado do. Como é que é? Como é que tá o mapinha lá, né? O mapa mundi, né? Pessoal pra banda de cá, né? Pessoal pra banda de cá, pra banda da direita, né? Olha o mapa mundi de frente, pessoal, da banda da direita. 154, hortelã. Aqui tá hortelão, hein? O hortelão regando os legumes. Vendo o hortelão que regava seus legumes, um passante perguntou-lhe por quê. Os legumes nativos eram floridos e fortes, e os cultivados raquíticos e fracos. E o hortelão respondeu: a terra é mãe deles, enquanto para os outros é madrasta. Moral: do mesmo modo, as crianças não são alimentadas por uma madrasta como são pela mãe. 155. O jardineiro e o cão. O cão e um jardineiro caíram em um poço. O jardineiro quis retirá-lo de lá e desceu também ele ao poço. Mas o cão, julgando-se que o dono vinha para afogá-lo, de uma vez, virou-se para ele e o mordeu. Sob a dor da mordida, o jardineiro disse: é bem feito para mim. De fato, porque eu tinha que me empenhar em salvar-te se tu mesmo te atirastes para suicidar-te? Fábula, a moral da história. A fábula é dirigida para os ingratos que prejudicam seus benfeitores. Fábula 156. O tocador de cítara. Um tocador de cítara, desprovido de talento, cantava o dia inteiro em sua casa, cujos muros endurecidos de estuque lhe devolviam o eco de sua voz. Imaginando, pois, que dispunha de uma bela voz. E tanto ficou convencido de estar preparado para isso, que achou oportuno apresentar-se em um teatro, mas, uma vez no palco, cantou tão mal que foi expulso a pedradas. Moral da história: assim também alguns oradores que pareciam ser dotados durante os estudos, quando entram na política, mostram sua nulidade. Estamos falando de política da Grécia Antiga, né? Vocês sabem que, né? Discursar na praça, blá, falar pelos cotovelos e, enfim, convencer os outros de que você tá certo, aquelas porqueiras todas que a gente sabe, né? O povo aí que lembra um pouquinho da história da antiguidade, seja em história de, seja nas disciplinas de história de fato, ou em filosofia, ou, se eu não me engano, até literatura, acho que fala sobre isso. Ou português, eu não sei, né? Agora, eu, francamente, letras eu não tenho certeza, mas enfim, é isso aí. A Fábula 157. O tordo. Um tordo ciscava em um bosque de mirtos, de frutos tão doces que ele não conseguia sair dali. Um caçador de passarinho, vendo que ele gostava daquele lugar, pegou-o com um visco e o aprisionou. Então, ao ver-se a ponto de morrer, disse o tordo: pobre de mim, pelo prazer de comer, perco a minha vida. A moral da história é a seguinte: a fábula oportuna para o folgazão que se perde pelo prazer. Não tenho a menor ideia do que significa folgazão. Mas a gente dá uma olhadinha no dicionário, que agora está na descrição do vídeo, e a gente descobre o que é. 158. Os ladrões e o galo. Ladrões se introduziram em uma casa onde nada encontraram, exceto um galo. Pegaram-no e saíram. O galo, vendo que iria ser morto por eles, pôs-se a suplicar que o deixasse, dizendo ser útil aos homens, pois os acordava antes de raiar o sol para o trabalho. Os ladrões, porém, responderam: mais um motivo para te matarmos, pois acordando os homens,
tu nos impedes de roubar. Moral da história: a fábula mostra que aquilo que mais contraria os crápulas é o que serve bem as pessoas, o que serve para as pessoas de bem. O mais engraçado é que aqui tem uma, aqui na página 87 tem uma ilustração falando sobre os ladrões e o galo, né? E aqui um dos ladrões tá com um chapéuzinho do Sassamutema. Lembra do Sassamutema? Se não lembra, vocês procuram aí na internet o Sassamutema, que vocês vão ver aquele chapéuzinho tosco toda a vida. É um clochê todo empenado, né? Clochê aquele em formato de sino? É clochê sino. Pra quem conhece um pouquinho de chapéu já entendeu como é que é o bagulho, né? Pra quem não conhece, aí procura lá o Sassamutema, vai ser fácil de achar. Fábula 159, para quase acabar. O estômago e os pés. O estômago e os pés disputavam sobre sua importância. Os pés diziam a toda hora que sua superioridade era tanta que até carregavam o próprio estômago. E esse respondeu: "Mas, meus caros, se eu não estivesse aqui para alimentá-los, vocês não poderiam carregar coisa alguma." Moral da história: assim também, nas armadas, sem a inteligência de seus chefes, o número de soldados nada significa. Eu imagino que a armada deve ser guerras, né? Ou exército. Eu também não sei, tem que olhar aí no dicionário que está na descrição. A última de hoje, a fábula 151, o galho e a raposa. Não, é o galho mesmo, não é galho não, é galho, G-A-I-O, galho. Também não sei o que significa. Tem que olhar lá no dicionário. Um galho faminto pousou sobre uma figueira. Bem, já descobrimos que se ele voa, ele é uma ave. Não, ele é um ser voador, ele não necessariamente é uma ave, porque o morcego também voa. Um galho faminto pousou sobre uma figueira, constatando que os figos ainda estavam verdes. Ali ficou, esperando que amadurecessem. Uma raposa, notando que ele ficava lá por longo tempo, perguntou-lhe o motivo. Quando soube, disse: "Tu erras, meu caro, ao ficares preso em uma tal esperança, pois ela é certamente sedutora, mas nada nutritiva." Moral da história, que tá escrito aqui também, ó. Finalzinho tem sempre, ó. Oh, meu Deus, no finalzinho. Nem dá pra ver, dá nada, né? Aqui, no finalzinho de cada fábula tem sempre uma moralzinha da história aqui, ó. Moral da história do galho e a raposa. O galho é um ser voador, não sei se é uma ave, provavelmente é, mas nós não temos certeza. É moral da história para os espíritos que amam a discussão. Ah, entendi também não, mas tá bom. Aqui, o galho, o voador pousou na figueira, esperando que os figos amadurecessem para comer. Aí apareceu a raposa para falar que ele ia ficar ali de bobeira, porque não adianta nada esperar, porque vai demorar muito, vai morrer de fome. Deve ser isso. Mas tá bom. É isso. Então é. Então tá. Olha, estamos quase na metade do livro. Temos 88 de total de páginas. E aqui. Essa é a fábula 160 e nós chegamos à fábula 372. É. Aí. Isso aí, tá bom. Tá ótimo. Ah, agora vamos catar o bandoleba e vamos dizer até breve. Até breve. Thank you.
isso aí. Então, é isso aí. Até já.